oferecendo opções de banheiras, spas. E ofurôs para os mais diversos ambientes do seu lar, a Riolax Hidromassagens já se tornou referência de qualidade e credibilidade para os especialistas no assunto design com praticidade. Muito prazeroso, muito tranquilo, a gente tem um respaldo bacana, a resposta é rápida, desde a entrega até a instalação total, é tudo muito claro e transparente e fica um resultado magnífico, que o cliente fica encantado com toda a funcionalidade, relaxamento que proporciona, com a estética que valoriza o ambiente. Então eu aconselho e achei muito fácil trabalhar com a empresa, porque a gente está sempre ali, eles estão sempre dando suporte, o que for necessário, para poder atender melhor a nós, que é profissional, e ao cliente, porque tem empresa que só pensa em atender o cliente e esquece que o profissional está ali, no meio de campo, resolvendo todas as questões. Então, eu achei ótimo e eu acho que a gente está bem servido na questão de spas, banheiras aqui em Campo Grande. São modelos que, além de proporcionarem o lazer em família, trazem elegância e modernidade aos ambientes, conquistando a confiança até dos mais exigentes. A partir do momento que aqui na nossa cidade, no nosso estado, tem uma loja da fábrica, da Riolax, não tem como a gente pensar em outra banheira, já que lá nos grandes centros em São Paulo, Rio de Janeiro, nós especificamos essa banheira para os nossos projetos, por que não então especificar essa banheira também na minha casa? E eu fiz isso aqui no apartamento de Campo Grande, eu também tenho Riolax.